forever. Boa tarde, minha galera. Como é que vocês estão? Fizemos um voo naquele curso lá de máquinas pesadas. Resolvemos aqui fazer um voo aqui nesse lindo interior aqui de Olho d'Água, pertinho da minha cidade de Parnaíba, Piauí. É isso aí. Trouxemos o dronezinho aqui. Estamos fazendo as melhores imagens para vocês. Vocês que não são inscritos, se inscrevam no canal, curta, compartilhe nossos vídeos, viu? Comente aí o que você acha dos nossos vídeos. Eu quero agradecer a todos os amigos inscritos que tiram um tempinho, né, para curtir, comentar, compartilhar nossos vídeos. Muito obrigado, viu, galera? Vocês são massa. Estou passando aqui baixinho aqui no interior de Olho d'Água com o nosso drone Mavic Air 2, trazendo sempre as melhores imagens. Olha que local bacana, galera, aqui, esse lindo local, todo verdinho por causa das chuvas, né? Tem muitas fazendas, um rio enorme aqui, bonito aqui, quando chove e enche, fica lindo, maravilhoso. Olha só que imagem que eu estou trazendo para vocês, só no canal Jô Piloto Drones que vocês conseguem ver essas lindas imagens, viu, galera? Estamos aqui, bem longe aqui do drone aqui, para mostrar essas melhores imagens para vocês. Olha que rio lindo aí, galera, que atravessa toda aqui a região. O pessoal vem para cá passar o final de semana, passar a Semana Santa aqui com os familiares, né, galera? Viemos aqui passear e trazer essas melhores imagens. Olha que lugar maravilhoso. Lá na frente uma casa com piscina, galera. Olha só que coisa linda, hein, galera? Olha que coisa maravilhosa essa casa aí, o pessoal vem para passar o final de semana, muito bonito mesmo, viu, galera? Lá na frente o rio, vamos virando aqui o drone aqui, mostrando para vocês vegetação aqui, né, pessoal? Alguns lugares secos, né, molhado por causa das chuvas. Lá na frente tem a ponte, né, e esse rio maravilhoso aqui, pertinho, muitas casas aqui, né, galera? Imagem maravilhosa, viu, galera? Olha só que coisa linda aqui sobrevoando em cima aqui desse rio maravilhoso aqui no povoado de Olho.
Até o próximo vídeo, galera. Fui!